quando penso que na vida chegará o entardecer. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Como é que está você, querido filho, querida filha? Segunda-feira, que a paz do Senhor. E olha, é o último dia do mês de julho, mês de Nossa Senhora do Carmo. Hoje começando a novena de São Roque. Eu quero saudar a todos que estão me acompanhando pela Rádio Evangelizar AM 1060, FM 90,9, Deus em Primeiro Lugar 99,5 e AM 1430. E as rádios irmãs, cujos nomes cito neste momento. Voltar atrás. Quero saudar a você que me acompanha pela TV Evangelizar, a Rede Evangelizar de Comunicação pela Parabólica Digital, em muitas cidades, canal aberto, RTVs, plataformas digitais. Filhos queridos, evangelizar é preciso. Saúdo a Rádio Princesa do Guaporé FM 99,5, Costa Marques, Rondônia, com o programa Experiência de Deus, Cleito Aparecido da Silva, diretor-geral, Diocese de Guajará-Mirim, Rondônia, Dom Benedito Araújo, Padre Claudemir. Seja bem-vinda, Rádio Princesa do Guaporé, FM 99,5. No último dia de Nossa Senhora, do mês de Nossa Senhora do Carmo, seja bem-vinda, Rádio Nativa FM 104,9, Tabuleiro do Norte, Ceará, com Experiência de Deus, Oração da Manhã, diretor-geral Erisvaldo Oliveira. A Diocese de Limoeiro do Norte, Dom André Vital Félix da Silva, Padre Monte Alverde. Seja bem-vinda, Rádio Nativa FM 104,9, Rádio Princesa do Guaporé FM 99,5. E vamos juntos invocar a Santíssima Trindade, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Senhor, Senhor de graças e bênçãos, querido Deus, amado Deus, Criador de tudo, de todos, Senhor, como é grande o teu amor, imensa é a tua bondade. Ah, Senhor, obrigado. Obrigado pelo final de semana. Obrigado por esta segunda-feira, pelo início desta semana. Diga, filho, deixa a tristeza de lado, vai. Sacristão, vem comigo, entregue sua vida nas mãos de Deus, porque eu quero que você, ó, dê um basta, dê um ato de louvor a Deus e ao mesmo tempo dê um basta à tristeza. Não, não vai começar a semana triste. Hoje é o último dia do mês, amanhã é o primeiro dia do mês de agosto, mês vocacional. Eu quero que você diga assim: Senhor, eu te louvo, te agradeço, porque eu tô vivo, Senhor. Toca o sino, sacristão. Toca o sino, meu filho. Senhor, eu te louvo e te agradeço pelo dom da vida. Eu te louvo e te agradeço pelas coisas boas que aconteceram esse final de semana. Diga. Ih, padre, não teve... Teve, sim. Alguma coisa boa aconteceu. Obrigado, Senhor. Eu te louvo e te agradeço pelo trabalho que tenho, pelo emprego que eu vou conseguir hoje. Seja positivo. Positivo com você mesmo. Eu te louvo e te agradeço pelas pessoas que vão passar na minha vida. E aquelas que passarem, eu vou notá-las. É, tem uma diferença. Então, eu me comprometo em notar as pessoas. Não é anotar, eu não usei a palavra anotar. Eu disse notar. Aumenta o som, sacristão. Deixa ecoar dentro de casa. Eu entrego a minha casa. Eu entrego os meus afazeres nas mãos de Deus. Eu entrego
as coisas que vão acontecer hoje, essa semana que está começando. Eu entrego nas tuas mãos, Senhor. Você vai fazer uma cirurgia? Eu entrego, Senhor, essa cirurgia nas tuas mãos e fico sereno, tranquilo. Você vai procurar um emprego? Eu já disse. Obrigado, Senhor, pelo emprego que eu vou conseguir hoje, essa semana. Você tem uma viagem por fazer? Nada de ficar choramingando. Medo. Para quê? Eu te entrego, Senhor, a viagem que eu vou fazer. Vai fazer quimioterapia? Senhor, com fé eu entrego a quimioterapia nas mãos de Deus. E sei que o Senhor fará maravilhas na minha vida. Eu vou, Senhor, com muita fé no coração, com muita certeza na minha história. É assim? É assim que a gente vai viver. É a fé que move montanhas. Pai sacristão. Senhor Deus, eu te entrego este programa nas mãos de Deus. A novena que vamos começar de São Roque, cuja imagem está do meu lado, eu entrego, Senhor, as pessoas que estão me acompanhando. Cada um tem sua vida. Hoje é dia de Santo Inácio de Loyola. Então, eu te entrego, Senhor, a minha espiritualidade nas mãos de Deus. Oh Deus, como sois bom, diga comigo, Deus é bom e sua misericórdia é para sempre. Deus é bondoso e o seu amor é para sempre. Deus é compassivo, Deus é meu refúgio, Deus é minha fortaleza. O que é que brota no teu coração sobre Deus? Vai dizendo, Deus é meu refúgio e fortaleza. Deus é meu socorro e esperança. Deus é o meu amado. Deus é a razão de eu viver. O que você quer dizer para Deus? Diga alto assim, ó. Deus é bom demais. Deus é misericordioso. Ah, filhos, você sabe que isso dá uma desenferrujada na gente. Isso dá uma aliviada no ambiente. Isso traz alegria. Isso traz esperança. Isso traz fé. Então, tendo descontaminado o mundo de tristeza, tendo descontaminado o teu ambiente de pessimismo e, principalmente, animado você na fé, o seu dia será maravilhoso. Diga isso. O meu dia, com a graça de Deus, será maravilhoso. E eu vou para o intervalo. Eu volto já. Volte comigo. Bom, eu comecei o programa, primeira oração, levando você a esse Deus que faz maravilhas. Quero lembrar que hoje é dia de Santo Inácio de Loyola e nós vamos falar sobre ele também hoje. Toca a corneta, sacristão. Bom, você sabe que agosto é o mês das vocações. E no tempo oportuno, vamos passar pelas vocações. E começa com o dia de São João Maria Vianney, que se celebra no dia, nessa semana, na sexta-feira. E por isso, domingo é chamado a vocação sacerdotal, dia do padre.
Depois vem o dia dos pais. E depois do dia dos pais, vamos fazer jus, aí vem a semana da família. Sabe por quê? Porque alguém me disse esses dias, dia das mães é tudo para dia das mães, agora colocar a família junto. Não, dia dos pais é dia dos pais. E depois vem a Semana Nacional da Família, depois vem a Assunção de Nossa Senhora, dia dos religiosos, das religiosas, depois dia dos leigos, dos catequistas. No meio tem São Lourenço, dia dos diáconos permanentes. Então, vocação, o matrimônio. E eu quero lembrar, hoje eu convido você a fazer uma semana de oração pelo padre. É isso mesmo. Pega a tua listinha, teu papelzinho. Qual o nome dos padres que foram importantes na tua vida? Combinado? E nós vamos rezar. Se você souber de algum padre enfermo, de algum padre necessitado de oração, com alguma dificuldade, vamos rezar por eles. Então, a semana de oração. Semana que vem, nós vamos rezar pelos pais. Essa semana, semana de oração pelos sacerdotes. O da tua paróquia, o que você conhece, o que fez teu casamento, o que batizou teus filhos, vivo ou falecido. Vamos rezar pelos padres? Combinado? E hoje, dia de Santo Inácio de Loyola, que oportunamente eu vou falar. Nessa alegria, alegria mesmo, porque ter fé dá alegria, gente. Porque se é para ter fé, para ficar num choramingos, tem graça. Deus nos dá esperança, Deus nos dá alegria, Deus nos dá força. Escutou o que eu falei? Escute esse testemunho. Meu nome é Maria José, eu sou do Rio de Janeiro e ouço pela Rádio Catedral. E venho agradecer a Deus a bênção da libertação do vício do álcool do meu esposo Antônio. Eu sou casada há 30 anos e ele, desde que eu conheci ele, que ele já bebia. E para a honra e glória de nosso Senhor Jesus Cristo, essa novena com o Padre Reginaldo terminou hoje, dia 28 de setembro de 2017. Eu não rezei mais pelo meu marido. Só agradeci a Deus pela libertação do vício do álcool. Olha. Hoje meu marido se prepara para fazer a primeira Eucaristia e receber o Crisma. Só tenho a agradecer a Deus e pedir a... Não, segura, sacristão, segura, porque... Olha, essa mulher, Maria José, do Rio de Janeiro. Veja a vitória. Na oração, gente. Na oração e no perdão. Porque sempre assim, a oração provoca o perdão. O marido alcoolista, que ela perseverou na oração e agora está para fazer a primeira comunhão. Vamos escutar de novo? Com mais atenção? Escuta lá. Meu nome é Maria José, eu sou do Rio de Janeiro e ouço pela Rádio Catedral. E venho agradecer a Deus a bênção da libertação do vício do álcool do meu esposo. Escuta. Antônio. Eu sou casada há 30 anos e ele, desde que eu conheci ele, que ele já bebia. E para a honra e glória de nosso Senhor Jesus Cristo, essa novena com o Padre Reginaldo terminou hoje, dia 28 de setembro de 2017. Eu não rezei mais pelo meu marido. Só agradeci a Deus pela libertação do vício do álcool. E hoje meu marido se prepara para fazer a primeira Eucaristia e receber o Crisma. Só tenho a agradecer a Deus e pedir a todos que sofrem com o vício do álcool. Oh, para que não desanime, confie, reze, ore, jejue, peça a Deus, a graça vai chegar. Um grande abraço, Padre Reginaldo, minha bênção e muito obrigado. Deus seja louvado pela graça recebida. Amém. Obrigado, Maria José, pelo seu testemunho. Que Deus a abençoe e que você hoje, ao dar esse testemunho para todo o Brasil, mais de 1.600 emissoras, desperte no coração das mulheres, dos homens, a certeza da vitória. Alex, que a paz do Senhor Jesus esteja com você. Seja bem-vindo, filho. Obrigado, padre. A benção, padre. Deus abençoe. Você fala de onde, Alex? Eu falo de Mandaguari, no Paraná. Mandaguari, meu abraço a Mandaguari. E você me escuta como em Mandaguari, filho? Pela rádio Agora FM. Minha saudação, Agora FM. E ali chega TV Evangelizar, canal 31 de Maringá?
É, chega, padre, é a Rede Milênio, né, se não me engano. Terceiro Milênio, que é uma filiada. Isso. E se acompanha a TV Evangelizar? É, sempre que eu posso, eu acompanho, padre. Tá bom. Então, meu abraço, Alex, de Mandaguari, Rádio Agora FM. Diga lá, meu filho, hoje é com você. Então, padre, eu não sei o que eu faço mais, padre. Eu até um perdão falar isso, mas eu estou perdendo a fé, padre, porque tem quase um ano que eu estou desempregado. Você manda currículo, padre. É, aqui na região não aparece nada na minha área, sabe? E a gente paga aluguel. Eu tenho duas filhas. Só minha mulher trabalha, sabe? E também a minha esposa é doente também, entendeu? Tá. E não aparece, padre. E as contas vão chegando, sabe? E, nossa, eu fico desesperado, padre. Eu não sei mais o que eu faço. E até a minha mãe faz novena também, que a minha mãe também tá ouvindo o senhor também, certeza. Faz novena pra mim também, sabe? Só que não aparece, padre. Você manda currículo, padre. Você vai atrás, sabe? Eu sei. Nossa, a minha área tá complicada, que é motorista, padre. E eu trabalhava antes, padre. Trabalhei 2 anos, certinho, me mandaram embora por justa causa ainda, padre. Perdi tudo. Entendi. Filho, eu acolho, como você diz, a gente fica desesperado. Eu acolho. E vamos pedir a Deus nosso Senhor, que você bata na porta certa. Mas apesar de tudo, filho, uma mulher doente, eu não quero que você chegue no desespero, não. Porque ela está trabalhando. Teus filhos têm quantos anos? Eu tenho um de, vai fazer 9 meses que vem agora, de 18, e a outra tem 3 aninhos. Tá. E vamos pedir a Deus que você consiga esse emprego para ajudar no orçamento familiar. Problema, filho. E isso não justifica a tua dor. A dor, ela é pessoal. Mas são 13,5 milhões de pessoas sem emprego. Então, nós estamos vivendo uma fase no Brasil que vai atingindo o povo. Nós estamos sem governabilidade, nós estamos numa fase que a pessoa está lutando para manter o poder, eles não tão tempo de cuidar do povo. Essa é a realidade. Já faz anos, e eu falo isso com muita consciência, sei que vem chumbo grosso do meu lado, mas eu percebo isso, que eles estão tão preocupados, uma luta de quem fica no poder e de quem sai, que eles não se dispõem a legislar para melhorar o emprego, melhorar o salário, melhorar... É uma coisa de louco. Eu confesso que às vezes eu me pego indignado. Mas eu tô... Desculpa, até meu desabafo. É um desabafo porque a corda rompe do lado mais fraco. Rompe no teu lado. Alex. Oi, padre. Eu vou levar teu nome em oração hoje. Agora. E vamos pedir a Deus. Senhor, coloca uma pessoa... Uma porta certa para ele conseguir. Você queria falar mais alguma coisa, filho? Não, padre. Então, padre, a gente que essa área motorista, padre, a gente, que os cursos que a gente faz, padre, é tudo caro para fazer. E Deus sabe que eu tenho para conseguir aonde que eu cheguei, sabe, padre? Eu teve dia que eu viajar a semana inteira para mim conseguir esquentar minha carteira, sabe, padre? Para poder chegar onde que eu tô. E você vê que essa profissão hoje não acha, padre, vaga. Eu acolho nas Santas Chagas, filho. Eu tenho que ir pro intervalo, eu volto já. Queridos filhos e filhas, tanto o Alex de Mandaguari, meu abraço, a rádio Agora Mais FM 91,3, Dom Anuar Batiste, a TV Evangelizar, canal 31. Eu gostaria de dizer que, tanto que semana passada nós fizemos a bênção do motorista, e quem acompanhou Rede Vida Evangeliza, nós demos a bênção e rezamos pelos motoristas. Por falar nisso, essa semana...
Toca o sino, você vê uma música animada, sacristão. Vem comigo, uma música animada aí. Eu quero lembrar que hoje... amanhã, né? Amanhã nós teremos o primeiro dia da novena das Santas Chagas de Jesus. E as pessoas que vierem ao santuário, mas tem que vir, você vai receber gratuitamente uma fitinha das Santas Chagas na porta da igreja. Ah, mas eu quero mais para levar para casa. Não, aí você vai na lojinha. Gratuitamente uma. Quero lembrar que amanhã começamos. Aí você faz que essa aqui que tem, por exemplo, os nove nós, você guarda. Eu tenho meu relicário aqui, tem, né? Não deram sumiço com ele não, né? Olha lá. E aí quarta-feira, Mariana. Pode continuar nesse clima, sacristão. Quarta-feira, Mariana, tem três horários de missa com novena, 7:30, você pode acompanhar pela televisão, 12:00, 4:30 da tarde. E quarta-feira, meu filho, nós vamos ter Rede Vida Evangeliza. Ah, você vai falar, vou competir com o quê? Com jogo? Novela? Ah, por favor, meu filho, quero competir com nada, né? Eu quero falar da palavra de Deus. Nossa atração Aline Brasil. E olha, eu vou postar uma foto do que vem. Eu peguei no meu celular, o pessoal não sabe. De ontem à noite, uma foto só. E na quinta-feira se prepare que você vai ver na íntegra. No YouTube, #, moradores de rua. Uma experiência fortíssima que vivi. Quero lembrar que tem quinta-feira eucarística. Por que que eu tô falando? Porque vem muita caravana, muito ônibus. Na quarta-feira, participa de novo comigo do Rede Vida Evangeliza. Na quinta-feira, nós estamos na sexta quinta-feira eucarística. Jesus dá-nos um coração adorador. Missa 7:30, 12:00, que eu celebro. Depois, 17:00, 18:00, adoração, 19:00, missas 20:00. E bonito, semana passada, lembrei das igrejas, dos santuários. Uma missa vem atrás da outra e o povo vai fazendo rotatividade. Foi muito forte, muito forte. Sábado, povo de Deus, o sino sacristão. Vem comigo na alegria, o sacristão está triste hoje. Vou dar um chá de alegria de água benta misturado com melissa. Melissa não, de como é que é? Camamila. De camamila para ele dar uma... acalmar o coração. Deve estar apaixonado, não sei o que está acontecendo. Um chá de água benta para ele. Nós vamos para São Paulo, transmissão ao vivo para todo o Brasil, missa 3:00 da tarde, transmitida pelo todo o Brasil, da Catedral da Sé, e também pela rádio 1060, 1430. Domingo, ei, domingo, dia do padre. E você vai rezar pelo padre. Já achou o nome do padre da sua paróquia? Olha, padre, eu não sei o nome do padre da minha paróquia. Ah, por favor, o que, que é isso, meu filho? Minha mãe falecida, que Deus a tem em bom lugar, dizia que a gente não podia brigar nem não deixar de rezar por médico e por padre. Então vamos rezar pelos padres. O padre da sua paróquia, põe o nome ali e nós vamos rezar por ele. Porque domingo é o dia do padre, eu vou para São Paulo, volto correndo, tenho missa 9:00, 11:00, prego lá na Canção Nova Curitiba e depois venho para missa com Dom Peruso. Combinado? Agenda em dia. E ó, você em casa... Eu estou hoje batendo na alegria. Eu estava pregando esse final de semana e estava dizendo que as pessoas, gente, estão perdendo muito rápido a alegria de viver. Se abre a geladeira, tá cheio de coisa, não tenho vontade nada não. Bota uma roupa, não fiquei bonita, eu estou triste. Gente, alegria, tristeza para as pessoas que não estão conseguindo emprego. Tristeza, uma pessoa que, apesar de tudo, está numa quimioterapia, está se debatendo, mas está com fé no Senhor. Não perca a alegria por qualquer coisa, não, meu filho. Perde, não. Você entendeu o que eu estou dizendo? Então, tá aí, ó, toda a programação. Lembrando, transmissão ao vivo lá na Sé, transmissão da missa vocacional, vai ter transmissão da posse do Bispo de Londrina. E quem dera, a próxima transmissão ser na sua cidade. Então daqui a pouco eu vou postar uma foto que você vai ver o que vem para o Rede Vida Evangeliza. E o que vem, não adianta, vocês não têm, só eu tenho. Pessoal que está, só eu tenho. Daqui a pouquinho. E o que vem na quinta-feira no YouTube. Vamos rezar a palavra de Deus? Foi na missa ontem? Não foi? Ah, então.
Saco vazio não para em pé não, meu filho. Carro sem gasolina não anda não. Não se abasteceu. Começou mal a semana. Hoje, o texto, meu Deus. Deixa eu pegar aqui o que foi sábado. 2 Coríntios, capítulo 6, versículo 18. É que vocês desculpem, hoje eu tomei aéreo. Nós somos dormir 4 horas da manhã. Por quê, padre? Calma, filho, calma. Morre de ansiedade, não. 2 Coríntios, capítulo 6, versículo 19. Bíblia aberta, cartilha de oração. Aleluia, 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 aleluia. Então é sinal que não tem. É capítulo 7. 2 Coríntios, capítulo 7. Porque não tem o 19 do capítulo 6, padre. Eita, coisa boa. São espírito e vida, as palavras que tu dizes, bem que são de eterna vida. Ó, sacristão, escutei na rádio que eu escuto, a 99.5, uma música muito boa da palavra de Deus. Já fiz um Shazam, tá aí pra te entregar depois, hein? Aí, gente, se tem escutado no teu celular, a Rede Evangelizar, músicas católicas contemporâneas com qualidade. Eu estou impressionado. Coisa boa, gente. Segunda carta de São Paulo aos Coríntios, capítulo 7, versículo 1. Depositários de tais promessas, caríssimos, purifiquemos de toda a imundície da carne e do espírito, realizando plenamente nossa santificação no temor do Senhor. Repito. Depositários de tais promessas. Que promessas, padre? A que está antes. A promessa de Jesus Cristo. Vamos para o intervalo? E pegue a tua Bíblia. Vamos pegar a palavra de Deus que nos leva à eternidade? Eu volto já. Volte comigo. Queridos filhos e filhas, vamos à leitura de novo. Depositários de tais promessas, caríssimos, purifiquemo-nos de toda imundície da carne e do espírito, realizando plenamente nossa santificação no temor de Deus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aonde está? Gente, capítulo 7, versículo 1. Então vamos pedir essa purificação. Caríssimos, ouvintes, filhos e filhas do rádio, da TV, do Facebook, do YouTube, das plataformas digitais, você que está em casa, vamos pedir, Senhor, purifique. Eu quero começar essa semana, eu volto a dizer, com alegria, filho.
com fé, mas buscando a santificação. Senhor, eu sei que eu sou depositário dessas promessas. Vivo numa comunidade que é depositária dessas promessas. Purificai de toda imundice. Repita isso, purificai. Purificai-nos. E aqui eu quero que você pense na comunidade. E se você percebe na sua comunidade, paróquia, como eu pensei também que tem no Guadalupe, coisas que precisam ser purificadas, purificai, Senhor, toda a imundice. Na minha família, purificai toda a imundice da carne e do espírito. Purificai, Senhor, na minha família, toda a imundice. Senhor, purificai no meu ambiente de trabalho toda a imundice da carne e do espírito. Eu clamo o teu nome, Senhor, e purificai na minha vida pessoal toda a imundice da carne e do espírito. Na vida desta pessoa, purificai toda a imundice da carne e do espírito. No Brasil, purificai toda a imundice da carne e do espírito. Peço, Senhor, clamo, Senhor, a santificação no temor de Deus. Vá realizando a santificação no temor de Deus. Vá, Senhor, realizando a santificação no temor de Deus. Amém. Toca o sino, sacristão. Que versículo maravilhoso, padre, para você levar para o teu grupo essa semana. 2 Coríntios, capítulo 7, versículo 1. Só isso. 2 Coríntios, capítulo 7, versículo 1. Filho, falando dessa purificação, no livro Batalha Espiritual, eu falo muito desse santo. Mas não vou falar, isso tudo bem, sacristão. Você sabe que Santo Inácio de Loyola, que foi o inspirador de uma congregação, ele tem uma vida impressionante, porque ele era um soldado, sabia disso? Soldado, que de repente era soldado do mundo e disse, eu me tornarei soldado de Deus. E tudo, gente, que ele usava enquanto soldado do mundo, ele falou, eu preciso usar no serviço de Deus. Por isso eu uso muito no Batalha Espiritual, mas eu não estou aqui para fazer propaganda batalha, porque eu leio muito Santo Inácio de Loyola. Esse homem tem muitos ensinamentos espirituais, muitos. E ele diz assim, nunca contradigas ninguém, nem com razão, nem sem ela. Nem o superior, nem o inferior, mas anota sempre os que te aprovam, sem te escusares, embora possas fazer com direito. E aí ele começa a dar certos ensinamentos maravilhosos como, nunca se fixe no defeito dos outros, mas deve estar sempre pronto para os desculpar. Se sempre pronto para acusar-te ao próximo, mais ainda, deseja que todos te conheçam por fora e por dentro.
Santo Inácio Loyola, ele tem uma história, ele tem exercícios espirituais maravilhosos. Papa Francisco tem muito de Santo Inácio, muito. Os exercícios espirituais, os retiros de 8 dias, retiros de 1 mês, eu tive o privilégio de fazer com padres jesuítas o retiro. É de grande valia. Santo Inácio, ajudai-nos a sermos soldados de Cristo, mas, e essa palavra pode ser pensada de uma forma errada, no cuidado da nossa espiritualidade e do nosso crescimento, como diz a palavra de Deus. Santo Inácio, rogai por nós. Maria Lúcia, capaz de Jesus, esteja com você. Amém. Maria, Deus abençoe, filha. Você fala de onde? Americana, São Paulo. Minha saudação, Maria Lúcia, de Americana, São Paulo. Me escuta de que forma? Eu ouço pela Rádio Magnífica de Limeira. Minha saudação à Rádio Magnífica de Limeira, ao diácono Ricardo e a todos os diáconos, porque mês de agosto, mês que vem também, contempla-se o diácono, é Dom Wilson Dias de Oliveira. Pois não, filha? Padre, eu estou ligando para o senhor porque eu já busquei na medicina e não encontrei até agora um alívio. Eu tenho sido atormentada por pesadelos. Todas as noites eu durmo, eu prefiro dormir até de dia. E dia eu não tenho. Fala um pouquinho mais alto, eu entendi. Mas de eu dia só que... eu não tenho pesadelos. Você tem muito pesadelos? Muito pesadelos, eu sou humilhada. Pesadelo? No pesadelo. Eu tenho aquele sofrimento no pesadelo. Eu sinto as pessoas rindo de mim. Eu volto ao passado, nos serviços que eu já prestei. E sonho com as pessoas que eu tive contato. Entendi. Elas me maltratam. Qual a frequência desses pesadelos? Ah, padre, é quase toda noite. Tá. E você, peraí, você foi procurar ajuda? Eu tomo medicamento todo dia para depressão. Tá, filha, eu gostaria assim, não é porque tá indo para intervalo, mas eu ia atender você em off. Eu ia pedir para você atender em off. Porque o que eu quero falar para você agora é em off. Você pode esperar? Espero. Eu volto com a novena, fica na linha. Queridos filhos e filhas, consegui falar um pouco com a Maria Lúcia, de Americana. E a equipe está pegando o número, a gente vai acompanhar. Eu gostaria de saudar hoje o aniversário da Rádio Natureza AM760 de Chapada dos Guimarães, Mato Grosso. Rádio Samacultural Mariéria, Minas Gerais. E aniversário do bispo Dom Magnus Henrique Lopes, da Diocese de Salgueiro. São Paulo não é não. Diocese de Salgueiro é Pernambuco. Minha saudação, Pernambuco. Rádio Asa Branca. Filhos queridos, eu gostaria, minha saudação a todos os jesuítas, né? Santo Inácio de Loyola. E aos exercícios espirituais, se você tiver oportunidade, estude um pouco sobre os exercícios espirituais de Santo Inácio de Loyola.
Eu busco muito aprender com esse santo que usou toda a habilidade bélica como soldado, depois até com certo rigor na vida espiritual. Nós vamos para a oração do dia para os padres. Ó, não é oração para despertar vocações. Ô padre, não. Isso a gente reza sempre. Eu quero rezar hoje pela pessoa do padre, por isso que eu falava nome. E essa oração é de Santa Teresinha do Menino Jesus. Ó Jesus, sumo e eterno sacerdote, começo essa semana de oração por estes padres. Diga o nome e equipe para amanhã me ajude. Eu vou citar hoje um: Padre Dilon, Padre Edson, Padre que estão mais próximos. E meu Deus, Padre que está sempre, Danilo. E amanhã eu quero o nome de todos os padres que estão na obra aqui, ó. Combinado? Quero fazer um altarzinho aqui com todos os nomes dos padres. Conservai e abençoai todos os sacerdotes. Padre da sua paróquia, idoso, com problemas. Eu quero rezar pelos padres que às vezes estão com problemas. Sob a proteção do vosso coração amabilíssimo, onde nada de mal lhes possa suceder, conservai ilibadas suas mãos ungidas, que tocam todos os dias o corpo santíssimo. Conservai puros lábios, lábios tintos pelo vosso sangue precioso. Conservai puro e desapegados dos bens da terra os seus corações, que foram selados com o caráter sublime do vosso glorioso sacerdócio. Fazei-os crescer no amor e fidelidade para convosco. Preservai-os do contágio do mundo. Dai-lhe também, juntamente com o poder de transubstanciar o pão e o vinho em corpo e sangue, o poder de transformar corações dos homens. Abençoai o trabalho dos sacerdotes e concedei-lhes um dia a coroa da vida eterna. Jesus, Salvador do mundo, santificai os sacerdotes. Nossa Senhora, cuidai daqueles que teu filho escolheu como sacerdotes. Amém. São Roque, rogai por nós. São Roque, rogai por nós. São Roque, rogai por nós. São Roque é das feridas expostas e das doenças contagiosas. E tem a imagem que São Roque, ele se dispôs a ir para Roma. E quando para Roma, ainda bem, para Roma, ele cuidou tanto dos que estavam na peste, que ele teve e foi tomado pela doença. São Roque, intercedei por nós. Vai dizendo o nome das pessoas. Vai dizendo São Roque, rogai por aqueles que mais precisam. Rogai por aqueles que estão com uma ferida exposta, São Roque. Ó Deus, por intercessão de São Roque, curai as feridas do corpo e da alma, ó Deus. Por intercessão de São Roque, curai as feridas do corpo e da alma. São Roque, protegei contra a doença infecciosa, livrai do contágio, livrai-nos das feridas abertas, físicas e espirituais.
São Roque, livrai-nos do mal. Senhor, peço por intercessão de São Roque, pelos doentes nos hospitais, alivia as dores e os sofrimentos. Nessa novena faço o pedido, diga o nome. Alguém que você sabe que está com uma ferida, uma doença grave, contagiosa, uma doença que está judiando. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoai a água, a roupa dos enfermos, as fotos de família. Abençoai aqueles que mais precisam. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Evangelizar é preciso. Povo Santo.